E aí, belezuras? Como estamos agora? Estamos em Arraial do Cabo. Olha a cor dessa areia. Olha a cor dessa água. Esse lugar é lindo demais. A água é transparente, azulzinha. E olha a cor dessa areia aqui, branquinha, branquinha. Agora tá um pouco suja a praia, porque a maré sobe à noite e traz a sujeira, né? Traz a sujeira. Mas é bonito demais isso aqui, bonito demais, bonito demais. Bom dia, bom dia, bom dia, bonitos e bonitas. Estamos como então? Estamos aqui em Arraial do Cabo, no mirante da prainha. E essa é a prainha. Vai vendo aí. Então estamos aqui, ó. Mirante da prainha, Arraial do Cabo. Vou aqui chegar no mirante aqui para mostrar para vocês. A cor dessa água não tem explicação. Não tem explicação. Agora o sol tá batendo bem de frente aqui, então não dá pra ver exatamente o que eu tô vendo aqui. Não dá pra vocês verem exatamente o que eu tô vendo aqui, mas é lindo demais. É lindo demais. Vou chegar aqui no mirante pra mostrar melhor. Aí, ó. Aqui é a prainha em Arraial do Cabo. Vamos ver se daqui do mirante dá pra ver melhor. Aqui é o mirante, ó. Vamos ver o que dá pra ver daqui, se dá pra ver melhor, mostrar melhor pra vocês aí, por conta do sol. Não sei se vai dar pra vocês verem a cor da água daí. Mas não tem, é transparente, né? Incolor. Muito limpa. Essa aqui é a prainha em Arraial do Cabo. Pensem num lugar bonito. Muito bonito. Então vamos agora aqui no mirante da prainha, aqui em Arraial do Cabo. Lindo lugar, lindo lugar. E tomei informações com uma pessoa que mora aqui. E ela me falou para mim para eu ir na Praia Grande e para eu tirar foto na igreja de Praia dos Anjos. Então, não sou besta, não sou desobediente, já tô aqui mesmo. Então agora eu vou, tudo bom? Vou na Praia Grande, bem, dia. E depois eu vou tirar foto na igreja da Praia dos Anjos, que é uma igreja histórica de 1500. Então vamos lá. Aí galerinha, estou agora na Praia Grande, aqui em Arraial do Cabo. Olha a cor dessa água. Eu não vou achar, não vou passar em nenhum lugar, eu acredito, mais bonito do que aqui. Acho que é a cidade mais bonita que eu passei nessa viagem toda. Não tem comparação, não tem cor de água igual essa daqui, não tem cor de areia igual essa daqui. É lindo, até então estaria sendo Cabo Frio, que é aqui do lado, mas aqui é muito bonito demais.
E aí, Timo, o negócio é o seguinte, tá ficando complicado, hein? Tá ficando complicado. Porque é o seguinte, cada lugar que eu, cada pouquinho que eu ando mais, cada lugar que eu chego é mais bonito do que o que eu passei. Deus me livre. Bonito demais isso aqui. Muito bonito. Eu vou chegar lá na praia. Aqui é a Praia Grande, em Arraial do Cabo. Vou chegar ali na praia pra vocês verem a situação que é aqui, cara. A cor da água que tem aqui, a cor da areia que tem aqui. É fora de base, como a gente fala, né? Não tem igual, não. Então, olha a situação, pra vocês verem aqui onde eu estou. Vou chegar mais perto da praia aqui, pra vocês terem uma ideia de como é isso aqui. É lindo demais aqui, lindo demais. Então, pra registrar aí, areia branquinha, areia fininha, parece sal. O lugar é lindo, tem umas pedras ali. Um mirante ali também parece. Tem pontos bonitos aqui, ó. E olha a cor dessa água aqui. Você é louco. Então, povo, é disso que eu estou falando, ó. Olhem a cor dessa água. Olha a cor dessa areia aqui. Vai vendo? Fora de base um lugar desse, cara. Lindo demais, lindo demais. Aí, ó. Lindo demais, Praia Grande, aqui em Arraial do Cabo. E aí, eu falei que ia ficar cada dia, cada hora pior, ou melhor, estou no mirante do Pontal do Atalaia. Olha isso aqui, ó. Vai vendo. Vai vendo aí, ó. O lugar é muito bonito demais. Muito bonito demais. Você é louco. Olha lá. A gente vai tirar uma foto dali. Mirante do Pontal do Atalaia. Ah, detalhe. Vai entrar nessa área que eu tô aqui. Pra entrar nessa área que eu tô aqui, eles cobram uma taxa de 20 reais lá, tipo um pedágio. Tipo um pedágio pra entrar aqui. Mas já tô aqui, né? Então vale a pena pagar aí pra conhecer. Aí, ó. Lugar bonito demais.